nome de Ryan Navarro, eu conheci como Tio Del Mago, de Área 51, um artista, filmmaker e entrepreneur. Yeah. Fui chiquito, eu já estava logo no YouTube, assim, tocando treinamento de vídeo, qual cursos, não, cursos número, channel número, assim, não como de visa bom o nome este de escola, mas a maneira mundo da aqui internet tudo assim, né? Botacinha basta, botacinha casa. Me não vou pensar, tu como pessoa nova escola, não sabe quando assim a na escola, mas botanha maioria com escola tem ganho assim, ao futuro quando algum homem tem ganho assim, mas aí na rua internet, ó, assim, Deus. Já, não como não quero ter escola, mas me quero é mundo da outra hora, botacinha basta. Se importar no mestre, acaba a escola, tem direito, tem poder na rival. Também se não me dá um novo, lamentável, menor aqui, isso é um way mais safe. Vou entrar 8 horas para dia, que bem, pá, me dá mais um gasolina, como me deve se survive next day. I'm sad to go on the Bobby Wall. No. É aquele do bom ainda, papi. No preâmbulo do tempo, antes, eu conheço como se visse skinny jeans. Eu vi ainda na pessoa, ainda, eu vi a foto muito alma. A pessoa ainda da visse skinny jeans. O cara me disse, no tempo da Sony, mano, você da visse skinny jeans. Mesmo aqui, tá tendo da visse gay, né? Ainda, vou começar a ganhar gay, skinny jeans, colou. Então, já, a seguinte, aí, me corre carnaval, tá full, e não, na skinny jeans. É aquele, papi, olhando, papi. Agora não estou papiando como um artista, então, como um artista tem spotlight, sim. Não estou papiando, digo, é que não estou sendo algo correto. Se é bom ou mal, não estou sendo algo que é bom. Bota dentro da cabeça, mas não sabe o que está passando. Então, algo que está afetando-me. Já está aí, tem vida para aqui, espelho. O que me quer é que está sendo diferente. Porque para aqui, 20 e 30 anos, nasce diferente de algo, portanto, o que pensa, portanto, não pode ter diferença de entendimento. E que está, um corpo, no corpo, arte, no talento, tá? Onde vem que ele é de uma maneira que abre outra porta na via de meu talento. É mesmo. Importante, portanto, é meu corpo de coco mesmo. A dor que você coloca para o seu bom, na mira, você move e com o seu bom, um lugar de que o seu bem, acertado, você vai dizer, não, é mesmo inventar, tipo o seu, não sei. E com a mira, minha opa corta para o seu seguinte, é mesmo. Como é que dá uma expressão com o guarda quando começa a agir na ave, começa no momento que você cobrir a oi, mas não é quando espera, é bom. Vou botar uma diferença, é mesmo. Não olha que ainda não sabe, não pode, é bom. Que dá vai. Eu vi que eu da Roma. Não, eu não sei se isso. Eu não sei se eu estou falando isso. Eu não sei se eu estou falando isso. Eu não sei se eu estou falando isso. Eu não sei se eu lerar, doctor, etc. Então, parte de um artista e começa a ensinar uma comunidade. Se você pensar, você passa estudando. Quando passa a fim de ensino de estudo financeiro, estuda, botar um diploma, botar um bem back, quando eu pagava e trabalhava, é que meu diploma é master, eu pagava, depois botar bem trabalhar um outro, não pagava menos, pero tanto tempo entrando, botar passa pagando também, e deve, botar estudando, que meu também é um crime, também é, botar tem, não tem campo, em society tem campo de um loop. Eu quero uma vida com um cativo style. Você é no portal, você tem um talento de. Você dá um bom ator, você dá para breakthrough de acto de atuamento. Eu quero uma pessoa na mesma massa abrir para a arte em geral. Eu quero me preparar na massa abrir para ser baseball, qualquer tipo de massa, futebol, né? Pero, a arte me sinto ainda, estou abandonado, estou lagado, estou bem.
man, but they carry look at this, yeah, of the same kilogram. Abre o ovo de turende, de maioria ainda com tiende trânsito com talento para sim, tiende trânsito com o doctor, tiende com talento para estar tá, baila, com talento para estar tá, cantar, que mesmo. Já, sim, sim, tá, tá louco que eu pensei, tem que ter tema aí. A parte de sei, no corso eu tenho nem agenda, amigo. Se me abre um barbecue, me abre um turkey pan, se quer dizer, eu tenho que dar um turkey pan, mas eu sou único do banheiro, porque bem, ainda não prefiro uma cópia, algo do banheiro bom vivo, que não prova, e cresce com todos. Tra é louco que não tem nada assim de poder, não tem nada de inventar, não tem nada de baile. Mas eu prefiro seguir o sonho, e seguir o meu sonho. É aquele que eu vou viver na vida mesmo, eu vou viver sonho de gente aí, em vez de vai, que é bem curva, feio numa, do sim, eu vou feio, feio, vamos. Pá, next time vou também, não, vou vai, vou bem feio dentro de sonho de outro ano, eu não vou feio um sonho, vou feio dentro de sonho de outro ano, então, é, bom sonho mesmo, é aquele que eu vou viver na curva, assim também tem algo, se dá para mim, eu vou conscientizar ela para a Angela. Qual o gosto de ela? Então, filho, filho, tem um posto que eu tenho que abrir na casa, mas muito bem, depende de um ende, o mês está sendo. Porta ende, da base off, porta ende, não tinha mesmo um drive, sei se porta. Sei se dá algo. Comportar para cansar, mas eu sou um exato trato. Me decora de chete, viva gente.